prefeito de Santa Maria do Salto, no Vale do Jequitinhonha, ele processa o município para receber uma dívida trabalhista de 2018. Ele foi afastado das atividades de professor. O Fantoni Pesso vai contar esse caso para a gente. É uma coisa, é uma coisa. Outra coisa, é outra coisa. É o ex-prefeito, mas ele está cobrando aí a questão do direito dele como professor, né, Fantoni? Exatamente, Nicomedes. O Marcos Vinícius de Carvalho, quando ele entrou com uma ação judicial contra o próprio município, isso por conta do ano de 2018, em que ele foi dado como abandono do cargo, foi considerado como abandono do cargo no ano de 2018, mas ele entrou com um processo para reaver os pagamentos dele, algo em torno de R$ 26 mil. O detalhe é que, segundo informações, um outro funcionário da prefeitura pode ter colaborado para que ele ingressasse na justiça contra o próprio município. E a Câmara Municipal pensa, estuda a possibilidade de abrir uma comissão parlamentar de inquérito, uma CPI, para apurar responsabilidades. Se isso procede, se não procede, se é lícito, se não é. Situação esquisita, hein, Nicomedes? Esquisito demais, eu tô aqui, minha dúvida é se ele é o atual prefeito ou ex, né, Fantoni? Você explicou bem pra gente aí. Conta de novo esse caso, ô Fantoni, porque o prefeito é o gestor número um do executivo. É o executivo. Porém, antes de prefeito, que é um cargo eletivo, que ele cumpre um mandato de 4 anos que pode ser renovado, antes disso ele tem como profissão a função de professor. E foi demitido dessa função. Ô, Fantoni, explica de novo, só para a gente entender certinho. Exatamente, Nicomedes. Então, quando ele era professor, no ano de 2018, ele foi dado como abandono de cargo, afastado e acusado de abandono do cargo. E aí foi suprido o seu pagamento. Só que agora ele entrou na justiça. Há informação de que ele pode estar sendo beneficiado pela ação de um outro funcionário público para reaver os pagamentos desse ano de 2018 em que ele foi dado como abandono de cargo. Então agora ele quer receber o dinheiro, algo em torno de R$ 26 mil, Nicomedes. Essa que é a situação. É, vamos dar um recado para o pessoal gravar para a gente lá, né, Fantoni? Mandar um material para você, para Vitor Cuia, explicando direitinho isso para nós. É porque não é comum isso, não. É, eu já vi assim, a pessoa que saiu do cargo, aí ele vai e ingressa com a ação, mas já estando ali no cargo, é pra mim isso aí é diferente, né? O prefeito processando o próprio município soou diferente, mas é direito adquirido, né? Aí eu não vou entrar nisso. Não conheço os autos, não li nada lá, não sei o que está lá como prova, não sei de perícia, não sei de documento. Tô falando a grosso modo, né? Prefeito entra na ação, é uma ação contra a prefeitura. É um município que ele administra, é diferente, bem diferente. É, Fantoni, mas eu não tenho nada com isso não, né? Eu não tenho nada com isso. Eu tenho que tocar o balanço geral aqui e se o povo quiser gravar e explicar isso direitinho pra nós aí, o que é que tá motivando isso? E vamos pra cima, como diz o Felipe aqui, toca o barco, né, Fantoni? Santa Maria do Salto, passo para Santa Maria do Salto. É, sem processo, né, Fantoni, de preferência. Obrigado, viu, meu amigo?